E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Gui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Strike Games. E hoje pessoal, vou fazer um vídeo aqui, uma série de vídeos na verdade, vai ser de 2 a 3 vídeos aí rapidinho. Como foi solicitado por alguns inscritos, mostrar onde eu consigo jogos de fato para PC fraco. Eu tenho recebido alguns elogios no canal de um tempo para cá, que é realmente falando, olha, você realmente sabe escolher jogos para PC fraco, são jogos realmente leves, são jogos mais antigos, mas são jogos que você pode chegar e rodar, que vai rodar no seu PC. A gente sabe que no YouTube hoje tem muitos canais grandes de jogos para PC fraco, mas você vai pesquisar nas listas, você vê que o pessoal acaba recomendando Far Cry 3 para PC fraco, GTA V para PC fraco, o jogo da geração assim, do Xbox 360 para frente para PC fraco, até alguns jogos indie que, embora sejam jogos mais leves, ainda não são jogos para PC fraco. Então eu vejo esses vídeos e fico meio, vai, né? Fazer o quê? É o que os caras colocam, né? E eu, assim, na minha vida, eu joguei muito PC fraco, cara. Eu tive um AMD 100 por 1 GB de RAM. Acho que era menos ainda que 1 GB de RAM, cara. Lembro que eu jogava Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes, eu acho que é isso. E, pô, na época o céu ficava bugado, aquele bug do CS, que o Theo fica replicando, assim, sabe? Tudo errado. E, então eu tive PC fraco de verdade, assim, e durante a minha vida eu joguei muito no PC fraco. E jogar num PC fraco meio que me ensinou a saber escolher alguns jogos, sabe? Hoje eu tenho um PCzinho melhor, não é exatamente a configuração dos sonhos, é uma configuração bem básica, na verdade, mas supre minha necessidade, que é jogar um joguinho mais leve, que é trabalhar com edição de vídeo, trabalhar com desenvolvimento de games, uma coisinha mais básica assim me supre, tá? Então hoje, pessoal, eu vou mostrar aqui 2 sites pra vocês, tá? Um é o archive.org, ou archive.org, tá? É um banco de dados assim, na net, que tem vários jogos, projetos, programas, imagens, música, tudo assim. Acho que música eu não sei se vai ter. É muito importante para esse vídeo que você tenha um programa de torrent. Se você já tiver um programa instalado, ótimo, excelente, você vai usar esse programa também. Porque infelizmente nem tudo no archive.org é gratuito, né? Infelizmente tem muita coisa que é demonstração. Mas aqui é mais para vocês pegarem a base dos jogos que são mais leves para vocês poderem baixar aí, tá? Tendo o seu torrent aí, é só você entrar no archive.org, tá? Eu vou mostrar esse outro site pra vocês, que é o 337x, que é um site de torrent, e tem o Kickass Torrent. Eu não vou deixar o link dos dois na descrição, porque pode me dar problema, isso aí fica por conta de vocês, tá? De qualquer forma, é só vocês copiarem a URL assistindo o vídeo aí, tá? E colocar no navegador de vocês aí. Uma recomendação que eu tenho pra vocês é o seguinte, pessoal, vocês provavelmente salvam senha no navegador ou algo do tipo. Então, se você vai baixar algum torrent, por favor, abre uma aba anônima, tá? Vem aqui com o botão direito, ó, no seu navegador. Nova janela privada ou anônima, que seja. O que é o seguinte, se você tiver alguma informação salva no seu navegador e você, de repente, eu vou entrar aqui, deixa eu ver um jogo aqui. O Myst, eu entrar aqui, ele vai abrir um anúncio. Nesse que abrir um anúncio, você pode tomar um phishing, você pode pegar informação sua, vem vírus, vem tudo. Então, usa na aba anônima que é mais seguro, tá? Você não tem senha salva, não fica nada salvo ali, tá? Qualquer coisa é só você fechar, dar um Alt F4 e fazer o procedimento de novo, tá bom? Esse site aqui a gente foi usar, você pode usar outro site de torrent se você conhecer, é mais pra você conseguir uma informação mesmo sobre jogos. E vamos voltar pro archive.org, tá? Você vai vir aqui na aba software, vai abrir essas abas aqui. Aqui dentro do archive.org você tem shareware, que são programas de origem compartilhável, assim, acho que é isso o termo certo. Você tem freeware, que são jogos abertos, jogos gratuitos. Você tem abandonware, que são jogos que foram abandonados ou que não tem mais suporte, tá? Então você tem uma série, você também tem jogos retro, você tem jogos para MS-DOS, tem emulação, tem tudo aqui, tá? Pra achar jogo para PC fraco, clássico PC Games, tá? Você pode pesquisar, assim, por nome, por tipo. Tem alguns tópicos aqui do lado que aparentemente não carregou ainda, mas você pode pesquisar. Como são jogos para PC, assim, são jogos clássicos, provavelmente são jogos mais leves, tá? Então qualquer um desses jogos que você baixar vai rodar tranquilamente aí, tá? Normalmente eu procuro jogos aqui, eu acho que os jogos aqui são excelentes para PC fraco.
E eu tô falando de jogos pra PC fraco de verdade mesmo, tá? Não tô falando de canal que coloca Far Cry pra PC fraco, ou sei lá. E eu também não tô, e quando eu falo de PC fraco, eu também tô falando de Intel Atom, de Intel Celeron, de AMD Centrum, de Pentium, os primeiros, tá? O Atom D525, D425. É, quando o cara vem aqui pra mim, ah, meu PC é fraco, tem um Atom quad-core. Meu amigo, seu PC já é um intermédio. Porque pra ter um Atom quad-core, 4 GB de RAM, já não é um PC fraco, tá? Então é jogo pra PC fraco pra valer, beleza? Aí tá aí, a maioria é demonstração. Então, por exemplo, ah, Need for Speed Porsche Unleashed, eu quero jogar. Vamos abrir essa aba aqui então. Vamos ver. Ele deixa o download pra você da demonstração. Se você quiser baixar a demonstração, beleza, tá joia. Vai ter uma aba de download aqui na lateral. Vai abrir essa aba aqui pra vocês. Aqui tem um jogo, vai aparecer a imagem. Alguns jogos você pode executar no navegador mesmo pra você testar. Mas aí vai exigir emulação, uma parada assim, vai carregar uns arquivos aí. Depende também da plataforma, acho que o Windows não funciona, mas os NSDOS carregam, né? São jogos mais leves. Você vem aqui, ó, eu quero baixar o torrent, ele vai dar a opção pra você aí. Tá, isso aqui no caso é demonstração, então... Pô, baixou? Beleza, legal, joia. Tá. Mas é isso aí, vão olhando, tá? Vão escolhendo jogos, são jogos pra PC fraco, pra valer. Eu não tive nenhum problema com verificação de arquivos, jogos que vieram bichado ou coisa desse tipo. Então escolham bem aí o download de vocês, prestem bastante atenção. Tem mais de 15 mil aqui, ó, você vai fazer a festa aqui. Aí, por exemplo, ah, eu achei um jogo aqui, pô, eu quero baixar o Age of Empires, mas aqui é a demonstração, eu quero o jogo completo. Vou pesquisar o Age of Empires, então. Então você vem aqui, ó, Age of Empires. Primeiro, vamos lá. Ó, Age of Empires 1, 2, 3, edição definitiva, patch, papapá. Aqui, ó, tem a coleção completa do Age of Empires. Aí tem os seeders, os leechers. Os seeders, se eu não me engano, são pessoas que deixam o download ali. Como que eu posso dizer? Eles meio que seguram o download para você conseguir fazer uma ponte entre o seu PC, o servidor e eles, assim, para você conseguir baixar mais rápido. É mais ou menos isso, tá? Desculpem, eu não sou muito lá inteligente nessa questão, não. Tá, mas você pode baixar aí, tranquilamente. Ah, sei lá, vamos... Então a gente vai nesse outro site aqui, vamos pesquisar aqui. Age of Empires. Aqui, ó, um, o 2, o 2, o 2. Aqui tem a origem, tá? Então você consegue... IGG você pode baixar que é tranquilão. FitGirl você pode baixar que é tranquilão também o download. Ah, tem as origens dos arquivos aqui, tá? É basicamente isso, pessoal. É mais pra mostrar pra vocês. Eu vou fazer mais alguns vídeos ainda hoje. Vou tentar renderizar, editar e publicar pra vocês aí. Tá, mas é basicamente isso. Cara, tem muito jogo pra PC fraco. Vocês podem pegar que vai rodar, é tranquilão. Ó, tem Rainbow Six, tem Dune, que é excelente, cara. Joguei esse jogo no Mega Drive, pra vocês terem noção. Ó, City of Sand, tem aqui Quake 2, cara. Já zerei esse aqui umas 200 vezes. Lego Rock Riders, pode baixar também, que é bem bacana. Worms é excelente. Tá, então sim, tem bastante variedade. Aqui minha net tá meio lenta, então eu não vou conseguir mostrar todos os jogos pra vocês aqui. Tá, mas tem uma variedade bacana, pessoal. Então aproveitem aí, espero que eu tenha ajudado vocês, tá? Eu sei que é difícil hoje jogo pra PC fraco. É muito difícil alguém que tenta fazer algo pra PC fraco hoje em dia. Infelizmente, os requisitos dos jogos subiram. E aí fica cada dia mais difícil de encontrar jogos aí, tá? Mas é basicamente isso, pessoal. É pegar, esse aqui é pra PC fraco. Eu quero jogar esse aqui, ver as imagens, consulta o vídeo no YouTube. Joga no site de torrent, pô, procura e baixa, beleza? Não esquece da aba anônima lá. Isso vai ajudar vocês aí a não pegar nada no PC. Espero que vocês tenham gostado. Estou mostrando um pouquinho de onde eu tiro esses jogos. Não é a única fonte que eu tenho. Tem outros lugares que eu busco jogos para PC fraco também. Mas isso eu vou ensinar para vocês nos outros vídeos, beleza? Deixa aquele joinha para dar uma força aqui no canal. Um abraço a todos. Não esqueçam de se inscrever. Comentem aí embaixo se você sabe também algum site para baixar. Beleza? Comenta aí também seus jogos favoritos para PC fraco. É isso aí, pessoal. Obrigado pela atenção aqui hoje, valeu e fui. Caralho, passou um cara carregando um ferro na... Eita porra.